Olá, aqui Pablo Azevedo e eu tenho aqui para vocês uma coisa que realmente me impressionou, certo? É o SauceBot. O SauceBot é um sistema para você realizar vendas online e criar seu negócio online aí para faturar bem, certo? Ele é baseado em uma ferramenta e um treinamento com estratégias de marketing altamente atuais, certo? É o que 99% dos empreendedores digitais estão utilizando agora com sucesso, com extremo sucesso. E está sendo liberado agora para aquisição dessa ferramenta, que é uma ferramenta que foi desenvolvida aqui no Brasil. E agora ela está liberada para você aí adquirir ela. O que mais me impressionou é o valor que ela está sendo promovida agora, certo? Uma ferramenta dessa, ela custaria por volta de R$ 1.000 ou até mais de R$ 1.000. E o Fernando Nogueira está liberando a ferramenta, o treinamento e mais vários bônus por apenas R$ 87. R$ 87. Veja bem, R$ 87, se você fizer a aquisição da ferramenta dividido no cartão em 10 vezes ou até 12 vezes, ficaria por R$ 8 por mês, uma ferramenta que você irá criar o seu negócio online para vender produtos e para atrair tráfego para qualquer destino que você queira na internet. Pode ser o seu canal no YouTube, pode ser seu site, pode ser suas redes sociais, certo? Então, é um produto que realmente vale a pena você aí gastar seus R$ 8, R$ 8 por mês, certo? Durante esses 10 meses aí de parcelamento. E R$ 8 seria o quê? Seria um refrigerante com um pastel na padaria da esquina, um cafezinho com um lanche, né? Então, por mês isso aí é irrisório, tá certo? E em relação a uma ferramenta que, ao meu ver, não tem preço, porque além da ferramenta, tem um treinamento e tem o suporte, né? Que esse suporte é essencial aí para você que não tem experiência com coisas na internet. Então a equipe do Fernando Nogueira vai estar disponível aí para lhe orientar no que for necessário. Bom, todo mundo acha que trabalhar na internet é fácil, né? Que é tudo só redes sociais, grandes lucros e pouco trabalho. Ah, quem dera fosse assim, viu? Ah, se fosse. Na realidade, trabalhar na internet, seja você de qualquer ramo, existe esforço, dedicação e um pouco de resistência. Já que os lucros podem não vir tão rapidamente quanto você espera. Ou seja, algo bem diferente do que todos imaginam por aí. Se sempre foi difícil, nos últimos anos a coisa tem piorado muito. A forma como nós usamos a internet mudou e se você quer vender online, precisa acompanhar as tendências de marketing, anúncios e tráfego, ou vai ficar para trás. Então, resumindo, além de todo o trabalho duro que você precisa ter só para abrir um negócio online, você ainda tem que aprender a usar diversas ferramentas de marketing digital. Para conseguir ter um lucro, é necessário aprender essas ferramentas. É muita coisa. Ferramentas para design, ferramentas para atrair tráfego, ferramentas para enviar e-mail. É muita coisa, né? Você também não fica cansado de apenas ler tudo isso por aí na internet e fica zapeando, como diz, né, de um site para outro. Um tem uma estratégia, outro tem outra. Qual é a melhor? Aí você vai procurar a opinião de outras pessoas. E mesmo assim, mesmo fazendo tudo isso, ainda existe a chance de seu negócio não ir para frente. Mas calma, né? Eu não quero desanimar você, pelo contrário, eu quero te mostrar como trabalhar na internet é difícil agora,
mas que o futuro está aí, batendo na sua porta, viu? E sabe o que ele diz? Ter um negócio online pode ser mais fácil do que isso. E pode mesmo, viu? Eu acabei de testar o Sócio Boot. É uma ferramenta capaz de facilitar esse trabalho de ter um negócio online em 80%. E é ele que resenho aqui para você agora. O Sócio Boot é uma tecnologia completamente nova no Brasil. O Sócio Boot é um sistema completo que permite a você desenvolver seu próprio negócio online. 4 em 1. O Sócio Boot cobre todas as áreas de importância em um negócio pela internet. Primeiro, o software Sócio Boot. Primeiro, o software Sócio Boot. Ele permite a você criar um negócio online em menos de 5 minutos, sem hospedagem em sites, sem blogs, sem precisar de programadores ou design e de forma automatizada. 2. Treinamento chatbot. Aprendemos a replicar as campanhas utilizadas por uma empresa que já faturou mais de 15 milhões de reais na Monetize, usando uma ferramenta grátis. 3. Workshop Facebook Ads Express. Temos acesso a uma estratégia que ajuda a conquistar leads de forma mais rápida e em maior quantidade sem investir milhares de reais. 4. Segredos da isca perfeita. Aprendemos como encontrar atalhos que nos ajudam a criar recompensas digitais para compor sua própria lista de contatos segmentadas, altamente lucrativa, com rapidez e facilidade. Ó, depois que adquirir o sistema, temos acesso à ferramenta de criação de sites para o seu negócio e um treinamento completo que são divididos em introdução mais 4 módulos e 13 aulas. Nelas aprendemos desde como criar seus sites na ferramenta até a utilização das estratégias de marketing. Você quer saber o que eu achei do Sócio Boot? Honestamente, não sei como conseguem simplificar tanto ter um negócio online. Comecei a utilizar a ferramenta acompanhando o treinamento e em poucos minutos eu já tinha vários produtos prontos para a venda. A possibilidade de personalizar a loja para deixar com a nossa cara é incrível. Dá para adicionar logo, escolher cores, adicionar qualquer produto que eu quero, com a imagem dele e o valor, todos os detalhes que eu quiser. O software é bem intuitivo, então tudo já vem muito explicado. Mas o treinamento é excelente e os instrutores deixam o mais claro possível. Explicam cada parte e detalham todas as estratégias. Seguindo os treinamentos de tráfego e configuração, sua loja. Seguindo os treinamentos de tráfego e configuração e configurando sua loja, em algumas horas já dá para ter o negócio funcionando e gerando lucro. Bom, os pontos positivos. Cria sites de venda em poucos minutos. O sistema novo no Brasil. Treinamento de tráfego e novas ferramentas de marketing digital. E é ótimo para iniciantes. Os pontos negativos: nenhum material escrito, poucos canais de comunicação com suporte. E minha conclusão é que eu comecei essa resenha falando o quanto é difícil ter um negócio online e termino dizendo: é difícil, mas para quem continuou no passado. Novas tecnologias vão surgindo todos os dias. Não só facilitam nosso trabalho, como nos colocam à frente da concorrência. E você vai continuar fazendo uma venda aqui e outra acolá? Ou vai dar um passo adiante para o futuro? Abaixo aqui do vídeo você vai encontrar o link para acessar o Sócio Boot. Veja, analise toda a página, assista o vídeo que está disponível lá explicando todos os passos. Veja se encaixa no que você está precisando agora. E não perca essa oportunidade, porque o valor está muito abaixo do que realmente ele merece ter. Certo?
Então, clique no link abaixo. É, você vai ser direcionado para o site do Sourceboot para conhecer melhor. Se eu fosse você, não perderia essa oportunidade. O preço está muito abaixo. Já estamos chegando no final do segundo lote e isso significa que o preço vai aumentar. Pela quantidade de bônus e do material, o curso e a ferramenta, esse valor de R$ 87 é um valor completamente irrisório, porque a ferramenta vale muito mais do que R$ 1.000, certo? E ela está sendo disponibilizada agora por R$ 87. Então, um preço muito abaixo. Se eu fosse você que quer, que pretende ter um lucro online, ter uma renda extra, ter um trabalho que não consuma muito do seu tempo e que tem um retorno financeiro interessante, então eu sugiro a você clicar agora no link aí abaixo, na descrição ou o link aqui no card, certo? Não esqueça de acessar a página hoje ainda, o mais rápido possível, tá bom? Então é esse o meu recado. Um abraço e nos vemos no próximo vídeo. Até lá.